redes sociais. É com muita alegria que nós recebemos hoje uma pessoa ilustre em nossa casa. É com muita... Alô? Alô? Dá para ver, dá. Alô? Som. Ok. Então é com muita alegria que hoje nós... A palestra do Dr. Cury, uma pessoa maravilhosa, fantástica, ao qual eu tive o prazer de conversar com a equipe semana passada e aprendi muito só com a equipe. Então eu tenho certeza que vocês irão aprender muito com ele. Alô? E eu já troquei o queria destacar no CP. Alô? Tecnologia. Com certeza vai falar sobre isso, tá? E os problemas da tecnologia. Alô? Alô, alô, som. Pessoal, vocês que estão na casa, e destaco, o Dr. Cury vai fazer as honras para todos aqueles que estão assistindo pelo YouTube, mas eu quero dizer o seguinte, numa mesa redonda que eu participei, os gestores de RH disseram o seguinte, contratamos pela habilidade técnica, demitimos...
de 30 anos, uma nova teoria sobre o processo de construção de pensamentos, o processo de formação do eu, os papéis consciente e inconsciente da memória e o programa de gestão da emoção. E não apenas como psiquiatra, mas como construtor de conhecimento, ou produtor de conhecimento, quando eu entro na minha memória, em meio a bilhões de opções, e encontro verbos e conjugo tempo espacialmente, e ensino numa cadeia de pensamento, onde existe não apenas o verbo, mas um pronome, um substantivo e um adjetivo, eu realizei um processo de uma complexidade tão grande que, apesar de ser um pensador da área, eu me sinto perplexo diante de tanta complexidade. Quando eu atendo, hoje eu não tenho tempo de atender mais, mas eu atendi mais de 20 mil sessões de psicoterapia e atendi muitos pacientes com os mais diversos transtornos. Quando eu hoje eu dou mais treinamento para profissionais da minha área, né, psiquiatria e psicologia. Mas quando eu tinha um paciente que tinha uma ideia de perseguição ou paranoia, uma ideia de que o mundo conspirava contra ele, nem de longe esta ideia, ela, por mais que estava fora dos parâmetros da realidade, foi produzida sem complexidade. Só para desenvolver a ideia de perseguição ou de que o mundo está conspirando, asfixiando, sabotando um ser humano, ainda que seja uma ideia falsa, irreal, é de uma complexidade, de uma sofisticação sem precedente. Quando você sofre por antecipação, ainda que o seu sofrimento seja inútil, porque o problema que você está desenhando não vai acontecer exatamente como você imagina, nem de longe, o pensamento em relação ao futuro e a emoção que leva você a se angustiar são confeccionadas sem uma sofisticação, uma complexidade inimaginável. Cada ser humano é único, irrepetível e insubstituível. Podemos ser substituíveis do ponto de vista profissional se não nos atualizarmos, se não antevermos os problemas ou anteciparmos as dificuldades, se não abrirmos o leque da nossa mente para desenvolvermos criatividade, se não debatermos ideias, se nós não contribuirmos com a empresa. Sim, nesse caso podemos ser substituíveis. Mas como seres humanos que produz o complexo mundo das ideias, o quase que inimaginável mundo dos pensamentos, e que desenvolvemos um eu que deveria ser gestor da mente humana, saiba que não há duas pessoas iguais a você, não há duas pessoas iguais a mim, e, consequentemente, por sermos dotados de uma individualidade sem precedentes, nós somos únicos, insubstituíveis e irrepetíveis. Mas as pessoas, de um modo geral, não têm uma compreensão mínima do seu psiquismo. Pense bem, como é que você entende cada frase que eu digo? Como é que você entra na memória, nos segredos da sua memória, no planeta mente, em meio a bilhões, e checa cada ideia ou pensamento que eu produzo? Se você fizer um exercício, eu gostaria que você estivesse em casa, me assistindo online, ou na empresa, me assistindo online, ou então estivesse na plateia, fizesse esse simples exercício. Pega um dedo indicador esquerdo e o indicador direito e tente três vezes acertar. Provavelmente você vai errar uma outra vez. Agora, tente fazer isso de olhos vendados. Talvez você erre. Se você tentar 10 vezes, você erre mais de 50%. Agora, se esses indicadores, esquerda e direita, estão tão próximos e a possibilidade de erro não é tão grande, mas mesmo assim nós falhamos, agora imagine você pegar uma arma e apontar para Nova York e conseguir acertar uma mosca voando.
Isso é quase impossível. Mas é exatamente isso que ocorre no córtex cerebral. De olhos vendados, nós conseguimos acertar, no meio de bilhões de opções, os elementos para podermos interpretar um diálogo, mínimo que seja do outro, para podermos interpretar os estímulos que estão ao nosso redor. Nós fazemos isso numa velocidade espantosa, como eu disse, em frações de segundo. Só que as pessoas não conseguem enxergar a mente humana nessa perspectiva. E por isso tanta discriminação. Por que as pessoas discriminam? Porque, infelizmente, de maneira atroz, vexatória e inumana, brancos escravizaram negros. Se a única diferença entre eles era a fina camada da pele, com mais ou menos teor de melanina. No caso daqueles que têm pele escura, tem mais teor de melanina. Mas por que os senhores de escravos cometeram essa atrocidade inimaginável, porque eles nunca entraram mais profundamente nas camadas da sua própria psique. Eles nunca perceberam os mistérios que cercam o processo de produção de pensamentos, o processo de construção das emoções, porque se perdessem no seu mundo psíquico, minimamente, para encontrar as raízes do seu próprio ser, para entender a mais incrível tecnologia, a tecnologia da compreensão, do entendimento, a tecnologia do aprendizado, a tecnologia da percepção, da motivação, do mundo das ideias, nós seríamos menos rápidos em julgar e mais ávidos e mais rápidos em abraçar, em apostar tudo que temos naqueles que pouco têm. Toda forma de discriminação é uma atrocidade. Quando pessoas de um país, por exemplo, os países da Europa, discriminam imigrantes, isso é muito comum, ou americanos discriminam latinos que entram no seu país, tanto legal como ilegalmente, não importa os métodos, o que importa é que eles são seres humanos únicos, irrepetíveis e insubstituíveis. Toda vez que nós olhamos para os outros e diminuímos um ser humano, nós estamos diminuindo a nós mesmos, porque não compreendemos minimamente quem somos, para entendermos minimamente quem o outro é. Então, não dá para falar de tecnologia e educação, não dá para falar desse Congresso Connect, desta nobre Universidade Unilins, se nós não arriscarmos a penetrarmos no planeta mente e nos perdemos à procura de nós mesmos. É por isso que, infelizmente, grande parte dos seres humanos, bilhões de seres humanos, talvez mais de 7 bilhões de seres humanos, nunca encontraram endereço dentro de si mesmos. Eles têm o um endereço do seu apartamento ou da sua casa, não importa a metragem ou o luxo que tenham na sua residência, eles conseguem pegar o seu veículo ou fazer uma jornada a pé para encontrar o seu endereço, mas eles nunca encontraram um endereço dentro de si mesmo. São forasteiros em sua própria residência, são imigrantes no país chamado Planeta Mente e Planeta Emoção. Não é à toa que milhões de pessoas desenvolvem transtornos psiquiátricos ao longo da vida. Na verdade, uma em cada duas pessoas tem ou vai desenvolver um transtorno psiquiátrico. Metade da plateia dos alunos, metade dos habitantes de uma cidade ou de um país, metade dos trabalhadores de uma empresa, é um número assombroso e talvez nem 1% venha a se tratar. Seja porque o tratamento é caro, seja porque falta profissionais de saúde mental, como psiquiatras e psicólogos, aptos para tratar dessas doenças, seja uma síndrome do pânico, seja uma depressão bipolar, depressão maior, depressão distímica. Bipolar é aquela que flutua entre o polo de motivação e depressão. A distímica é aquela que acompanha o processo evolutivo da formação da personalidade. Nós temos um adolescente e um adulto, e até mesmo alguém da terceira idade, sempre pessimista, mórbido, reclamando de tudo e de todos, não consegue contemplar o belo. Essa depressão distímica ocorre e atinge milhões de pessoas. Ou uma depressão maior, como eu disse, uma pessoa que
pelo próprio nome, ela tem um volume de tristeza, de angústia muito grande, uma depressão maior. Só que essas pessoas, elas têm um histórico, de prazer, de alegria, de sociabilidade. Só que quando são abarcadas por uma dor, por uma perda, crise, na relação afetiva, um fracasso financeiro, enfim, por fatores externos ou internos, como sofrer por antecipação, ou ruminar perdas, mágoas, frustrações e traições, eles entram num quadro depressivo onde perdem o encanto pela vida. Essa é a depressão maior. E às vezes cursam ou não com isolamento social, com ideias de suicídios, com alto nível de ansiedade, ou de irritabilidade, baixo limiar para frustração. Então eu quero dizer que, seja uma síndrome do pânico, algum tipo de depressão, ou então um transtorno obsessivo-compulsivo, uma dependência, tipo dependência de drogas, dependência de jogos, ou até mesmo um quadro psicótico, tipo uma doença esquizofrênica, e nem de longe um paciente esquizofrênico é um ser humano de seu menor valor, é um ser humano complexo, sofisticado, que precisa ser abraçado e compreendido e nunca discriminado. Eu quero dizer que, infelizmente, nós desenvolvemos transtornos ao longo da vida. E um dos fatores é que nós não sabemos proteger. Claro, existem fatores endógenos ligados aos neurotransmissores, nas sinapses nervosas. A sinapse nervosa é um período, é um espaço entre o neurônio anterior e o posterior. E eles se ligam de maneira multifocal. Nesses espaços, nós temos os carteiros, aqueles que remetem às mensagens. Então, nós temos a dopamina, a serotonina, a noradrenalina, a acetilcolina, enfim, uma série de neurotransmissores. Então, fatores endógenos é quando, por exemplo, existem baixos níveis de serotonina, então uma pessoa não tem um carteiro que envie a resposta adequada para desenvolver motivação, a emocionalidade adequada, a capacidade de atuar de maneira mais segura no teatro social. Então, esses fatores endógenos podem propiciar que uma pessoa desenvolva um quadro psiquiátrico. Mas nem de longe os fatores metabólicos ligados aos neurotransmissores e que têm fundo genético, nem de longe eles condenam o ser humano. Eles propiciam, eles podem desencadear determinadas doenças se o ser humano não aprender a desenvolver habilidades socioemocionais, não aprender a se proteger, não aprender a dar um choque de lucidez em cada pensamento perturbador, não aprender a não gravitar em função das pessoas que o feriram, machucaram, magoaram, e não aprender também a gravitar na órbita dos problemas que não aconteceram. Enfim, os fatores sociais, psicossociais, emocionais e educacionais, eles são muito importantes para evitar que uma pessoa que geneticamente tem a propensão para desenvolver um quadro psiquiátrico, como uma depressão, não chegue a desenvolvê-la. Ou seja, se um ser humano trabalhar o seu eu como piloto da aeronave mental para dirigir com adequação essa aeronave, mesmo em ambiente de turbulência, ele consegue sobreviver às intempéries da vida. Se uma pessoa trabalha o seu eu, que representa a capacidade de escolha, e a consciência crítica, não apenas simbolicamente como piloto da aeronave mental, mas também simbolicamente como diretor do seu script, para aprender a escrever os capítulos mais importantes da sua história nos momentos mais difíceis da sua vida, mesmo diante das intempéries, fracassos, crises conjugais, perdas financeiras, insucessos, vaias, vexames, ofensas, rejeições. Ou seja, mesmo diante das intempéries socioemocionais, é possível que um ser humano escreva, de fato, textos nobilíssimos em seus dias mais tristes. Mas, infelizmente, as universidades do mundo todo falham dramaticamente em levar os seus alunos a desenvolver um eu como diretor do script, como piloto da aeronave mental, como gestor da mente humana, gestor da única empresa que não deveria falir, não pode falir, porque se ela falir, todo o resto desmorona. Mas, infelizmente, não é assim que acontece em Harvard, em Cambridge, em
Stanford, Universidade de Pequim, Universidade de Tóquio, Universidade de Paris, ou seja, no mundo todo, os alunos aprendem a desenvolver habilidades técnicas, como o próprio reitor abordou muito bem, José Queiroz. Eu não estive aí, eu tive a oportunidade de conhecê-lo, nem seu time. Eu acho que o José Queiroz, que estava falando com o microfone, me desculpe se não for, tá certo? Mas, como ele disse, se admite um ser humano por habilidades técnicas, um profissional por habilidades técnicas, e se demite por falta de habilidades socioemocionais. Corretíssimo. E entre essas habilidades socioemocionais que nós preconizamos, e inclusive nós estamos em tratativas com a Unilins para adotar o primeiro programa mundial de gestão da emoção para alunos universitários, para que todos vocês possam ter acesso a essas habilidades socioemocionais, citando algumas: aprender a proteger a sua emoção, ou seja, aprender que sua paz vale ouro, o resto é insignificante. Número dois, pensar antes de reagir. Porque uma pessoa que reage sem pensar, ela tem uma pauta construída pelo fenômeno bateu, levou, ação e reação. E quem tem essa pauta, ação e reação, bateu, levou, pode entender fenômenos da física, mas não entende dos fenômenos interpessoais. Tem pessoas que me dizem: Dr. Cury, eu não levo desaforo para casa. Eu olho para elas e lhes digo: claro, vocês são desequilibradas, não levam desaforo para casa, mas levam desaforo para a casa mental, porque todos vocês têm um biógrafo no cérebro chamado fenômeno RAM, registro automático da memória. E esse biógrafo arquiva todas as suas ideias, todas as suas reações. Então, se você age com agressividade com o outro, não apenas o outro vai registrar uma janela traumática através da atuação do biógrafo, do cérebro deles, ou o fenômeno RAM, registro automático da memória, mas também o agressor registra janelas traumáticas. Quem tem ciúmes não apenas pode ter a necessidade neurótica de controlar os outros, mas quem tem ciúmes já perdeu. Perdeu a sua autonomia, a sua capacidade de ser líder de si mesmo. Por isso, ciúmes é saudade de mim. De acordo com o um programa de gestão da emoção, uma pessoa que tem ciúmes tem saudade de si. Porque se uma pessoa é segura, líder de si mesma, uma autoestima elevada, se alguém quiser abandoná-lo, que abandone. Quem perdeu foi ele ou foi ela. Porque a sua paz vale ouro, sua saúde emocional é inegociável. E você vai fazer de tudo para conquistar o outro ou a outra. Mas se ele ou ela não quiser, jamais você deveria gravitar na órbita do outro ou da outra e querer que ele, e querer através de chantagens, aumento do tom de voz e pressão, ou seja, através do exercício dos ciúmes, querer que ele gravite na sua órbita. Isso, uma pessoa que tem ciúmes é uma pessoa que frequentemente registra janelas traumáticas, encarcera a si mesmo. O ódio, o sentimento de vingança, a exclusão, faz mal em destaque ao hospedeiro. Toda pessoa que tem essas emoções, o biógrafo do cérebro, ou fenômeno RAM, registro automático da memória, vai arquivar uma série de janelas traumáticas ou killer, que vai se transformar em cárceres mentais. Por isso que talvez, sem que você perceba, na sua mente, pode estar sendo construída mais cárceres do que nas cidades mais violentas do mundo, o país mais violento do mundo. Quantos presídios há nos Estados Unidos? Quantos presídios há na China? Quantos presídios há no Brasil? Por exemplo, nos Estados Unidos, há mais de 2 milhões e 100 de pessoas, 2 milhões e 100 mil pessoas encarceradas. Na China, mais de 1 milhão e meio, embora tenha um país, embora seja um país muito mais populoso que os Estados Unidos, e o Brasil tem cerca de 700 mil pessoas encarceradas, é o terceiro país que mais aprisiona pessoas. Mas quantos presídios há na sua mente? Presídios emocionais. Quantos traumas você mesmo constrói por exemplo, ter a necessidade de cobrar demais dos outros? Quando você cobra demais dos outros,
A tendência é que os outros percam a espontaneidade de você, com você. A tendência é que os outros se inibam, quando você aparece no cenário. A tendência é que os outros não consigam abrir o portfólio da sua mente para que você os inspire, os ajude, para que você os estimule a reescrever a sua própria história. Então, se você cobra demais dos outros, você traumatiza os outros e, ao mesmo tempo, aumenta os níveis de ansiedade e traumatiza a si mesmo. E aqueles que cobram demais de si? Eu quero saber quem é que cobra demais de si? Coloca a mão no seu peito, só para você sentir que você comete essa atrocidade consigo. Quem cobra demais de si está apto para trabalhar numa financeira, mas não para ter uma bela história de amor, não para ousar se reinventar. Uma pessoa que cobra demais de si não entende. Uma das regras de ouro para ser um empreendedor, para ter uma. Não entende a regra de ouro para se conectar consigo, para aprender a se conectar com o mundo. Que regra é essa? Quem vence sem riscos, triunfa sem glórias. Uma pessoa que cobra demais de si tem medo de andar por ares nunca antes respirados, porque tem medo de falhar, de ser julgado, de passar vexames, e ser julgados ou passar por vexames, ou até ser vaiado, faz parte da história de toda pessoa que quer empreender. Empreender qualquer coisa, empreender um novo relacionamento, empreender construindo uma startup, empreender querendo ser um mestre que faz a diferença em sala de aula, empreender em construir novas amizades. Por exemplo, se você quer ter uma rede de relacionamentos, que é importante, um relacionamento real, concreto, uma rede de amigos, você tem que saber que quem nos trai não são os inimigos, são os amigos. Os amigos. Os inimigos ou os desafetos nos decepcionam. Mas as pessoas que podem nos machucar nas raízes do que somos são aqueles que nos doamos. Mas isso faz parte do jogo da vida. Você pode ter muitos amigos e alguns deles não vão corresponder às suas expectativas e vão te machucar muito. E daí? O quanto que vale a sua paz? Se você aprender ferramentas de gestão da emoção, se você aprender habilidades socioemocionais, para ser autor da sua própria história, você não vai vender a sua paz por alguém que te machucou, te feriu ou te constrangeu. A tua paz, como ele disse, vale ouro, o resto é lixo. Então, quando você olha para as ferramentas de gestão da emoção ou habilidades socioemocionais patrocinadas pela gestão da emoção, minha paz vale ouro, o resto é insignificante. Eu não gravito na órbita do que os outros falam de mim. Eu me dou, diminuindo a expectativa do retorno. Eu me dou sem medo. Construo uma rede de amigos, uma rede de relacionamentos. Mas eu diminuo a expectativa do retorno. Inclusive com as pessoas mais íntimas da sua família. Quando você se doa, diminui a expectativa do retorno, você tem uma emoção mais protegida. Você está gerindo a sua psique de maneira adequada. Agora, quando você se doa, mas cobra cara a fatura, aí é um problema. Você aumentou os níveis. Para os níveis de sensibilidade diante das frustrações. Enquanto uma pessoa madura, uma pessoa que tem gestão de emoção, trabalha, é uma ferramenta vital. Eu diminuo a expectativa do retorno, então eu abaixo o limiar para suportar frustrações. Aumento o limiar para suportar frustrações e diminuo a expectativa do retorno. Consequentemente, se as pessoas me machucam, me ferem, me rejeitam, eu ainda não gravito em torno deles. Pelo menos não sofro em demasia. Caso contrário, conviver em sociedade é um grande problema. Você não vai ter pele emocional. Você não vai ter proteção psíquica. Olhe para o seu celular. Seu celular provavelmente tem um código de segurança. As pessoas não entram sem teclar ou tocar os números que representam o código de segurança. Olhe para seu e-mail também. Para o seu computador, há um código de segurança. A sua casa tem janelas e portas, tem chaves, tem um código de segurança. Agora, e a sua emoção? Tem código de segurança? Quando alguém fala mal de você, há código de segurança? Ou você compra facilmente uma ofensa?
Quando alguém te rejeita, você tem autonomia? É líder de si mesmo? Ou a rejeição tem um impacto enorme? Sinceramente, eu nunca encontrei alguém que fosse um notável gestor da sua emoção. Eu fiz mais de 20 mil atendimentos psiquiátricos e sessões de psicoterapia, atendi pessoas do Brasil e de outros países, dei inúmeras conferências neste país e em outros países. Hoje quase não tenho tempo de dar conferências, eu demoro mais de 7 anos para aceitar um novo convite. Aceitei o convite na Unilins, porque é uma universidade notável e está fazendo uma parceria também notável com o programa de gestão da emoção. Mas eu não tenho tempo de dar conferência, eu dou treinamento hoje. E hoje você não está numa conferência, você está num pequeno treinamento, um micro treinamento para que você se torne autor da própria história. Mas eu quero lhe dizer que nas minhas andanças, dando conferência em tantos países, eu nunca encontrei alguém que seja plenamente livre de si mesmo, que tenha um código de segurança adequado. Mas encontrei milhares de pessoas que é quase impossível entrar no seu celular, a não ser que você seja um hacker, ou a não ser que haja pessoas que sejam hacker para entrar, mas normalmente as pessoas comuns não entram. Mas as pessoas comuns, quando eu falo comuns, não são pessoas de sobrenor valor, pessoas que nós temos contato no nosso dia a dia, se tem um olhar atravessado, estraga o seu dia. Se tem uma crítica, é capaz de comprometer a sua semana. Se tem uma rejeição, uma decepção, é capaz de comprometer um ano. Se tem uma traição, pode ser que essa traição seja registrada de maneira tão intensa e dramática, formando um cárcere mental, porque você entra no meio de milhões de janelas, você entra frequentemente naquela janela traumática, duplo P, com duplo poder, poder de ser encontrada com muita facilidade, poder de ser retroalimentada. Então, uma pessoa que foi traída retroalimenta pensamentos perturbadores, emoções angustiantes, e quanto mais pensa e desenvolve ideias dramáticas, mas elas são registradas de volta, mas aumenta o núcleo encarcerante. É por isso que as pessoas adoecem. Não adoecem por causa da experiência original. Uma falência, naquele momento em que faliu, ou uma rejeição, uma ofensa, uma traição, um fracasso no relacionamento. Não é só por causa da experiência original, é porque a experiência original é lida e relida, retroalimentada ao longo dos dias, das semanas e dos meses, e quanto mais lida e relida, mais produz lixo psíquico, lixo mental, e aí o biógrafo do cérebro, lembra-se? Fenômeno RAM, registro automático da memória, registra de volta cada pensamento perturbador, cada emoção tensa e angustiante, e quanto mais registra, mais aumenta aquele núcleo traumático, aquele cárcere psíquico. Quem é o nosso principal algoz, portanto? Agora que vocês estão entendendo minimamente o psiquismo humano, quem que é o nosso principal algoz, o nosso principal carrasco? São os outros ou somos nós mesmos? Claro, somos nós mesmos. Somos nós mesmos quando ruminamos as perdas, mágoas e frustrações. Somos nós mesmos quando nós não temos um código de segurança emocional, quando nós compramos aquilo que não nos pertence, quando não entendemos que a nossa saúde emocional, a nossa paz vale ouro, é inegociável. Quando nós não aprendemos a pensar antes de reagir, quando nós não aprendemos a nos colocar no lugar do outro, quando não aprendemos que por detrás de uma pessoa que fere é uma pessoa ferida, quando também não aprendemos a habilidade, eu vou diminuir a expectativa do retorno. Vou me doar sem medo, mas diminuir a expectativa do retorno. Quando não aprendo também essa ferramenta, eu vou impugnar cada pensamento perturbador, cada emoção tensa no exato momento em que elas aparecem. Porque se eu não impugnar, discordar e confrontar, através, por exemplo, da técnica DCD, duvidar, criticar e determinar, se eu não atuo no silêncio da mente diante do lixo mental, ele é registrado pelo fenômeno RAM, pelo biógrafo do cérebro. Consequentemente, eu vou desertificando a minha psique, eu vou me aprisionando dentro de mim mesmo. Vocês também vão se aprisionando. Mas aonde estão as universidades que ensinam seus alunos a impugnar pensamentos perturbadores?
infelizmente, tenho sido uma das vozes solitárias do mundo falando que sem gestão da emoção, as empresas adoecem, as universidades adoecem, as famílias fragmentam, nós nos tornamos algoz de nós mesmos. Sem os casais começam o seu relacionamento no céu do romance, mas o terminam no inferno dos atritos. Ah, começa. Vejam bem, foram em casamento, né? Vocês participaram do seu casamento como protagonistas. Claro, vocês participaram como protagonistas e não como ouvinte. E aí vem as promessas. Eu prometo que na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, na miséria e na fortuna, eu te amarei. Só que se esquece de prometer que nas discussões eu me protegerei e eu vou te proteger. Nos atritos, eu abrandarei o tom de voz. Porque se eu elevo o tom de voz, eu posso ganhar a discussão, mas eu perco o coração, perco a autonomia e perco quem eu mais amo. Eu vou deixar de ser repetitivo, porque quem repete duas vezes a mesma correção é um pouco chato. Três vezes é muito chato. E quatro vezes ou mais é insuportável. Quantos casais, quantos milhões e milhões de casais prometeram que se amariam e se tornaram insuportáveis. Tem a necessidade neurótica de querer mudar o outro, sem saber que ninguém muda ninguém. Temos o poder de piorar os outros e não de mudá-los. Mas podemos contribuir para que ele ou ela se recicle, para que ele ou ela se transforme. Como? Abaixando o tom de voz, falando uma vez só, e nunca duas ou três ou 10 vezes. Uma vez. Mas antes de apontar o erro, nessa uma vez, você exalta quem erra. Eu admiro você, eu respeito você, você é muito inteligente. Agora pense no seu comportamento. O seu comportamento me feriu e pronto, saia de cena. Quando você se torna elegante, quando você desenvolve a tecnologia mais excelente para conectar-se consigo, não é este o congresso? Conecte. Conectar-se agora consigo. Quando você se abraça, quando você namora a vida antes de namorar alguém, então você se protege. Você tem um amor sustentável e você se torna admirável. Consequentemente, pelo fato de você se tornar admirável, o amor do outro, da outra, também crescerá, se enriquecerá. Sem admiração, o amor não é sustentável. Então, o inferno emocional está cheio de pessoas bem-intencionadas que prometem que vão amar, vão se doar, vão se encantar, mas aí o seu relacionamento se torna uma praça de guerra. Olhe para os pais. Os pais conversam muito ou pouco quando as crianças, os bebês não sabem falar. Os bebês não entendem uma palavra, mas os pais falam muito. Quando as crianças crescem e aprendem a desenvolver raciocínio, lógica, desenvolve a sua cognição, portanto, aprendem os mistérios da linguística, os pais se calam. Quantos pais querem furtar positivamente um sorriso do seu bebê, quando eles não entendem a piada? Quantos pais se tornam soltos, relaxados, sorriem cada brincadeira das crianças, cada atitude do bebê, mas quando as crianças crescem, vão para a escola, se tornam adolescentes, entende, portanto, as piadas, as brincadeiras, os pais se tornam sérios, criticistas, apontadores de falhas, aptos para conviver com máquinas e consertar máquinas, mas não para formar mentes brilhantes. É muito triste saber que a humanidade, ela tomou o caminho errado. Ela se tornou excessivamente racionalista, exteriorizante. Ela se tornou criticista, apontadora de
falha, ela se tornou pouco generosa, pouco altruísta, pouco solidária, com baixa capacidade de trabalhar perdas e frustrações, de gerenciar o estresse, de ser autora da sua própria história. A humanidade está num impasse muito grande. As pessoas estão sem oxigênio para respirar no território da emoção. Por fora, elas inspiram milhões de moléculas de oxigênio por segundo, ou a cada movimento do seu tórax, mas por dentro falta o oxigênio da liberdade, da espontaneidade, da capacidade de abraçar uns aos outros e dar tantas chances quantas necessárias. Conecte. Conecte com você em primeiro lugar. Reitero, antes de namorar alguém, você tem de namorar a vida. Você tem de ver um charme nos seus defeitos. É capaz de ver um charme nos seus defeitos? Dar risadas em alguns erros que são suportáveis? É capaz de ver um charme nos defeitos dos outros? Eu estou falando daqueles que são suportáveis. Não estou falando dos erros essenciais. Estou falando dos erros colaterais. Estou falando de mais de 90% das falhas que temos, que os outros têm, que os nossos filhos, que o nosso parceiro ou parceira tem, que os nossos alunos, os nossos colegas de trabalho, porque aqueles erros que são patrocinados ou patrocinam violência, assédio moral, humilhação, esses erros, eles não devem ser tolerados. Mas as pequenas falhas do nosso dia a dia têm que ter olhos emocionais para nos enxergar, enxergar os outros com mais complacência, com mais generosidade, com mais altruísmo. Senão, você não vai conseguir sobreviver em sociedade. Você vai levar a vida a ferro e fogo. Vai ter necessidade ansiosa de querer mudar os outros. E não vai conseguir conviver com as pessoas lentas, com aquelas que não correspondem às suas expectativas, ou que desenvolvem o raciocínio, a velocidade que você acha que deveriam desenvolver. O que você produz. Tá, você é acelerado, você é rápido. Mas quem diz que pelo fato de ser acelerado e rápido, quem diz que por produzir muitas ideias, elas são mais efetivas? Às vezes, as pessoas não têm a nossa rapidez intelectual, mas acertam mais os alvos. Então, nós precisamos enxergar, desde os nossos filhos, nosso parceiro ou parceira, os nossos colaboradores, nossos alunos, com outro olhar, um olhar mais profundo, um olhar fundamentado nas habilidades socioemocionais, um olhar fundamentado nas ferramentas de gestão da emoção. Bom, o tempo, infelizmente, já foi. Eu vou fazer um resumo das principais ferramentas de gestão da emoção para que você se conecte, você conecte consigo e se conecte com os outros. Vamos lá? Proteger a emoção é fundamental. Não adianta você ter código de segurança nos seus aparelhos, digitais se você não tem o mínimo código de segurança na sua mente. Número 2, aprenda que sua paz vale ouro, o resto é insignificante. Recite, incorpore todos os dias essa tese. Número 3, impugne, discorde, confronte com cada pensamento perturbador no exato momento em que eles aparecem, com cada emoção tensa e angustiante no exato momento em que ela é construída. Porque se você não o fizer nos primeiros 5 segundos, elas serão registradas. Pensamentos e emoções perturbadores serão registrados e não poderão ser mais deletados. Assim você vai acumular mais lixo do que nas cidades e países mais irresponsáveis ambientalmente. Número 3, aprenda a pensar antes de reagir. Número 4, quer dizer, número 5, aprende. Aprenda a se colocar no lugar dos outros e enxergar o que as imagens não revelam. Por favor, julgue menos e abrace mais. Uma pessoa rica é uma pessoa ávida, rápida em abraçar e lenta em apontar as falhas. Portanto, número 6, mude a era, da era do apontamento de erros
para a era da celebração dos acertos. Se você não aprender a celebrar os acertos de quem está ao seu redor, sinto muito, você não está apto para construir relações saudáveis, para se conectar com os outros de maneira inteligente, produtiva e proativa. Número 7, por favor, mude a era também, da era da informação para a era do eu, como líder de si mesmo. Número 8, aprenda a trabalhar perdas, mágoas e frustrações. Faz parte do jogo da vida, os invernos. Os invernos existenciais, as intempéries. Não há céu sem tempestades, nem caminho sem acidentes. Se vocês conviverem com milhares de animais, talvez você nunca sofrerá uma frustração, mas se conviver com um ser humano. E além disso, nunca se esqueça: duvide, critique e determine. Duvide de tudo aquilo que te controla. Critique as ideias perturbadoras e determine estrategicamente não ser um mendigo emocional, mas ser um autor da sua própria história, um gestor da sua emoção. Portanto, encerro as minhas palavras dizendo que você possa ser muito mais generoso consigo e com os outros. Que você possa ter um carro de amor com a sua saúde emocional e trabalhe as ferramentas de gestão da emoção. E se trabalhá-las, por favor, não tenha medo de falhar. E se falhar, não tenha medo de chorar. E se chorar, repense sua vida, mas não desista. Dê sempre uma nova chance para si mesmo. Jamais desista das pessoas que vocês amam. Jamais desista dos seus sonhos, pois cada um de vocês, apesar dos seus defeitos e dificuldades, não é mais um número na multidão, nem mais um número de cartão de crédito ou de passaporte ou identidade. Vocês são únicos, irrepetíveis e insubstituíveis. E foi um imenso prazer tê-los nessa noite como meus alunos. Um forte abraço. Acho que encerramos. Obrigado pelo carinho de todos. Pois não? Obrigado. O trabalho que nós temos desenvolvido aqui pela Unilins junto ao sistema prisional. E por que que eu estou destacando isso? Porque ao olhar para o rosto de vocês, eu vejo muitos que estão lá dentro do sistema prisional. São alunos universitários que infelizmente estão lá. Por quê? Porque não trabalham as suas emoções. A vida a conduz, as pessoas estão conduzindo-as, as mídias conduzem essas pessoas. E, infelizmente, no último centro de ressocialização que eu fui, 224 pessoas presas. E, ao olhar para estas pessoas, na verdade, sonhos perdidos, né? Porque durante muitos anos elas ficam encarceradas. Então eu gostaria que vocês libertassem esse eu que foi mencionado aqui pelo Dr. Cury, o eu que é dono de si, o dono que conhece as suas emoções e que assim então pode construir um país melhor. São pessoas assim Parabéns. que nós estamos precisando. São pessoas que colocam as suas emoções a serviço de um bem comum, de uma sociedade mais justa, verdadeira, sem corrupção. Por quê? Porque você se conhece. Você, como foi mencionado pelo Dr. Cury, não vai em busca apenas de bens materiais, mas da felicidade. E com certeza
A partir do momento que você controla as suas emoções e luta por aquilo que você acredita, os bens materiais virão. Tá? Então não precisa ficar preocupado, porque vocês não vão perder nada. Agora, sejam maiores do que o mundo tem dito que vocês serão. Tá? Vocês têm a capacidade e competência para isso. E é triste olhar para o rosto daqueles jovens e refletir que eles poderiam estar aqui, sentado no lugar de vocês. Vocês que estão aqui, façam a diferença. Tive a infelicidade de dar aula para um aluno no segundo ano de engenharia civil. Depois, a minha infelicidade não é por ter dado aula para ele, tá? Deixa eu corrigir. Eu tive a felicidade de dar aula para ele no segundo ano de engenharia civil. Depois, dei aula para ele no centro de ressocialização e voltei a dar aula para ele aqui no curso de engenharia elétrica. Tá? Ele fazia engenharia civil, dei aula para ele dentro do centro de ressocialização, ensinando instalações elétricas. Depois, ele saiu do centro de ressocialização e voltou fazendo o curso de engenharia elétrica. Exatamente porque nós acreditamos que era possível mudar. Nós acreditamos que vocês podem ir além do que o mundo acredita. Obrigado, doutor. Foi com uma grande honra para a Unilins ter o senhor nessa noite. É uma grande honra. Aproveito só para finalizar, já que você tocou no assunto daqueles que estão privados de liberdade, há cerca de 10 milhões de pessoas que estão nos presídios, nas sociedades modernas. Eu citei alguns números dos Estados Unidos, da China e do Brasil, mas, infelizmente, nós temos bilhões de seres humanos encarcerados emocionalmente. E, infelizmente, a cada 40 segundos alguém morre pelas próprias mãos, por causa desse cárcere mental. A cada 4 segundos alguém tenta o suicídio e a cada 1 segundo alguém pensa em suicídio. Então, nesse momento que você citou muito bem, aqueles que estão encarcerados por barras de ferro, nós temos que refletir muito sobre aqueles que estão encarcerados por barras emocionais invisíveis, que os tornam prisioneiros dentro de si mesmos e os tornam carrasco da sua própria saúde emocional. Que possamos construir uma liberdade mais inteligente, como você disse, uma sociedade mais justa e seres humanos capazes de ser autores da sua própria história. Um forte abraço a todos vocês. Muito obrigado. Ok. Pessoal, enquanto nós nos despedimos aqui do Dr. Cury, hoje vai ser sorteado 4 livros. Esses livros o doutor depois irá assinar, tudo bem? E aí nós vamos entregar para vocês autografado. Então, eu gostaria que vocês olhassem embaixo da carteira ao qual vocês estão. Eu acredito que é isso. É isso, né? Ok. São 3 livros do Dr. Cury e 4 livros do Dr. Cury. Opa, melhor ainda, ó, diz que são 4 de cada, hein? Já acharam alguma coisa aí ou não? Ó, vocês não vão achar o livro, viu, pessoal? Ali, beleza, ó lá. Tá? Então, já acharam um. Ok, acharam? Já acharam aí, pessoal? Tudo bem? Na verdade, são 8 livros. Podem procurar lá o pessoal ali na frente. Pessoal, aproveitem a semana, porque não só dos conhecimentos técnicos são formados os profissionais que vão mudar o nosso país. Então, busquem o conhecimento e os coloquem em prática. Boa semana.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doubts, not what I'm about. Have your f***ing cloud, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f*** with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't.